dificuldade de guardar embaixo. Na carna verde descarregou. O gelo dele cavou. O cara é lá do mesmo time, cara, não é possível. Sai! Ué. Estourando o gelo. Tá recuando, jogando pra baixo ele. Viadão, viadão. Pega ele, pega ele. Boa. Acabou, hein? Acabou, hein? Tô jogando direito aqui. Joga pro coxinho, pega na cara. Joga aí que eu vou dar o cover, joga que eu vou dar o cover de corre. Joga pro coxinho. Estoura esse drone, velho. Granada. Quebra eles na granada, velho. Eles estão todos sem CR. Chame agora. Aí, a negativa, cuidado, negativa. Cirilo. Joga junto. Encosta no Cirilo, aham. Deu 89. Estourando CR. Vem com o nosso lado, Cirilo. Ninguém vai. Vou chamar ele. Caralho. Tô clicando. Em cima da caverna. Bora, tropa. Tem cara onde? Tem cara onde? Tropa, toma a casa. Em cima da casa. Santos, tá sozinho. Vai com ele, vai dois comigo. Na esquerda. Só da Barret. Tá onde ele? Tá comigo de foice. Tá comigo. Vai finalizar no ar. Filha da puta, finalizou um monte. Do time, Marco, do time. Vou jogar pra direita aqui, vou jogar pra direita. Ela gelou rosa no meio da aberto. DT1, DT1. Tô avançando aqui. Tô flanqueando, tô flanqueando. Quero ver, vejo lá. Muito peito no mercado subindo. Outro squad. Deitei pra direita, marcado. Ai, tomei de bema. Colando. Esse marcado aí, vocês deitaram? Sim, marquei, eu deitei. Zé, dá uma recuadinha, vai dar merda pra tu aí, velho. Tá ligado. Tem um no gelo rosa ainda, tropa. Porra, já é esse gelo aqui. Eita, tem dois. Ai, tá no CR aí, velho. Minha bala R acabou. Tô com 20 balas R, sim. Ai, tomei. Os caras tá lá no bagulho. Quanto? 81 e 140 no outro. Tem muita granada. Dava pra rushar, dava, né? Tô só jogando, pé, não tô nisso, né? Tô jogando granada. Ó, deitei dois. Boa. Porra, pra bater todo mundo, porra! Joga por cima. Aonde eu morri aquela hora, tá ligado? Mec. Tem um cabum também, eu acho que tem cabum. Mas tá safe aqui. Aí, cabum. É, carna viu aí, eu acho. Eu vou pegar por cima, só não cair, velho. Só não cair que eu mato. Baixo. Barre? É barre, mas não cai na janela. Só não cair que eu mato. Tô achando em mim. Calma, tá? Né? Vem pra minha visão, viado. Tem visão, tô cego. Sente esquerda, hein, deixei marcado. Boa, sete esquerda, outro, deixei outro. Esse marcado aí, deixei outro. Só tem um, velho. Aqui embaixo. Eu acho que tá lá embaixo. Tá aqui embaixo, tá aqui embaixo. Na torre, na torre. O cara vai pro palme aqui, o viado. Tem aqui, vai lá. Na pedra agora, lá embaixo. Tem dois, cara. Tô sem jeito. Acabou meu J aí. Agora tem. Não, pô, agora lá na pedra, lá. O cara tava de dois carros no outro, filho da puta. Tá esperto na pedra. Silêncio R. 170 marcado. Tô avançando, vem, Tato. Dois caras de jogo. Minha arma te carregou. 80. Deitei daí. 120 lá no outro. Dá um tiro. É o Jack. Tá meio bom. É isso. Do dia fez a boa. Vai disso, acertei na vida. Tá dentro da casa.
Cara, o cara matou todo mundo, velho. Tá luteando, tá luteando. Matei. O cara partiu vocês, velho. Embaixo da ponte, embaixo da ponte. Escuta, um time comigo, velho. Em cima aqui, eu vou grudar contigo. Vamos grudar contigo. Joga comigo, joga comigo. 70 marcado. São três caras. 31. Outro descendo pela esquerda. Deitei outro. Tá merda. Tô rilando. Tô sendo filho da puta. Tá um tiro, velho. Tô com 10 balas, vou matar esse ruim e vou morrer. Uma bala, viado. Ih, Max, eu tô trocando. Uma bala na AWP e duas na mini use, velho. Tem gelão? Não. Vou dar 150 em alguém aqui. 150 marcado, velho. Deitei um. Vem, vem. Esquerda tem aqui. Só vai, esquece o que faz. É na esquerda mesmo, velho. Deitei. Finaliza tudo, mano. Vai, finaliza. Finaliza. Pega gelo, pega gelo. Caralho, cara, não tinha nada, velho. Você tá lá pedindo com você. Ah, o cara tinha gelo, seu viado. Pega. O cara tá atrás do gelo vermelho, velho. Double vec, tô no gelo vermelho. Então vai solo, cara. Foi.